Salve, salve, galera! Então, eu sou a Gabinazzi, direto aqui de Las Vegas para a primeira vez que a gente vai apresentar o Central Mundo Poker direto aqui dos Estados Unidos. E hoje estou recebendo o Bruno Foster e Guilherme Chaves. Sejam bem-vindos, meus queridos. Foster, obrigado por participar. Valeu. Preparado para... Preparadíssimo. E aí, não? Já participou de alguns quadros, mas agora o Central Mundo Poker. Eu sei que você assistiu alguns. Sim. Aqui a gente vai fazer um formato diferente, mas... me fala o que você achou, né? Você assistiu? Gostei. Me identifiquei bastante com o primeiro tema ali. Achei o formato bem dinâmico. Falei pra vocês que eu achava legal essa pegada aí. Agora vamos tentar fazer de um jeito diferente aqui em Vegas, né? O projeto do Central Mundo Poker era justamente começar no Brasil daquele formato. A gente provavelmente vai voltar. Mas começar a fazer também em eventos ao vivo, em Vegas, como a gente tá fazendo aqui. E se transformar também num programa de opinião, de falar sobre o que está acontecendo, sobre os assuntos da semana. Então... Porque são momentos que sempre vai ter gente, pessoas diferentes, vários jogadores em vários lugares. Exato, e eu posso dizer que eu dei muita sorte, os dois passaram de um lado do Milionário Maker. No meu caso, muita sorte mesmo. No meu também, eu dei reentrada. Aí, eu dei duplo tiro. Então a gente deu sorte de juntar vocês dois, a gente tava tentando, vamos fazer com uma pessoa, vamos fazer com duas. O Chief, até deixar um recado aqui, o Chief é nosso apresentador, agora tá rolando duas retas finais ali, tá cobrindo tudo que tá acontecendo aqui de Vegas e por ele tá lá que a gente tá conseguindo gravar aqui. Achei até estranho, ele tá não trabalhando, agora ele explicou. É o último recurso sempre, É tipo quando os dealers não tem mais dealer, o Fulano vai da casa, tá aqui o Fulano dando carta. Mas assim, deixar esse agradecimento pro Glam Chief que tá lá cobrindo os brasileiros na WSOP, daqui a pouco a gente vai pra lá também. E ele tá na FT, pô. Set left. Quando for ao ar, talvez já o primeiro bracelete. Quando for ao ar, já tem o primeiro bracelete. É isso. Então é isso, pessoal. E agora a gente vai debater alguns assuntos aqui. É legal que a gente pega pessoas bem diferentes. Eu não sei se vocês já tiveram trocar alguma ideia tirando na mesa de pôquer e... Não, mesa. Só jogando. Então vamos lá, vai rodar a vinheta aí e a gente vai começar os primeiros assuntos aqui do Central Mundo Pôquer. Desliga a televisão, senão eu não paro de assistir. Fico de tirando minha... Você consegue? Quer que eu faça um beatbox pra vinheta? Não, tem vinheta, pô. Me respeita, cara. Não, tô apertando. Você quer que eu faça beatbox? Agora eu quero ver. Ninguém quer. Bora? Bom, como a gente tá gravando o Central pela primeira vez aqui em Vegas, talvez seja uma pergunta que eu vou fazer recorrente nesse programa, mas é algo que eu fiquei pensando. Eu falei, cara, o que alguém no Brasil vai querer saber de quem está em Vegas? Obviamente tem um monte de bastidor legal, mas eu acho que uma das coisas mais legais da gente falar é como é que foi a sua primeira vez em Vegas? Como é que você conseguiu vir para cá? Como você viabilizou sua viagem? A Nan já veio 4 vezes, né? Você falou. Essa é a minha quarta vez. Fosteira já tem o quê? Quantas? 40? Eu venho desde 2012, mas eu não vim na pandemia, né? São 11 meses. Caraca, né? Então eu vou começar com a Nan, contando pra gente como é que foi a sua primeira vez em Vegas, o que você... como é que você viabilizou sua viagem? Foi na loucura ou foi algo pensado? Ah, cara, tipo assim... Eu jogava Forbet na época, né? Você não joga Forbet hoje? Olha aí, ó, viu? Não, não é meme, cara. Eu tô dizendo, todo mundo acha que você joga Forbet. Você tinha certeza que você jogava Forbet, mano? Meu Deus, ele tava perguntando, cadê seu pet? Eu não nem olhei, eu não tava nem ligando nisso, mas eu achava que ele jogava Forbet. Real, isso aí. Eu joguei no Forbet, eu comecei a minha carreira profissional toda jogando Forbet, né? Então é normal as pessoas fazerem esse vínculo, assim, né? Então você achar que eu jogo Forbet é super normal. Só que eu saí do Forbet em 2018, faz bastante tempo. Pois é, eu caí nessa, eu fiz a... Não, mas aí assim... Eu perdi um dinheiro nessa parada. Se alguém chega ali e fala, vamos 100 dólares aqui, o Anel da Rua, vamos 100 dólares aqui, tá no Forbet. Justo, tá ligado? Foi só 6, você já perdeu 110 aqui, já, né? Você ganhou 110. 110, duas apostas que eu não fiz. Ele foi me entrevistar, né? E a gente ficou uma hora e meia esperando a pauta chegar, e aí a primeira pergunta que ele fez foi, há quanto tempo você tá jogando no Forbet? Fazia 5 anos que eu tinha saído. Que isso, mano. Talvez você tenha que me comunicar melhor na sua. Você joga pro outro time hoje? Eu comecei a fazer depois. Você joga pro outro time hoje? Que eu não sei. Não, eu jogo por conta. Joga por conta. Ah, legal. Tem uns anos já. Desde que você saiu do Forbet. Não, eu saí do Forbet, virei sócio de um time, o time quebrou, joguei pro BTB um ano e daí. Irado, foi legal. Uma jornadinha. Sim, mas como é que você chegou em Vegas? Perfeito, né? Esse é o tema. Voltando. Então, eu jogava pro Forbet, assim, só que eu acho que uma coisa que rola. Pô, tipo, eu tinha ali, sei lá, 3 anos de profissional, assim, então eu não tinha noção nenhuma, tá ligado? De como funcionavam as coisas, assim.
Hoje eu tenho maturidade muito grande, eu entendo muito bem, assim, como funciona a estrutura, tá ligado? Então, foi uma loucura, assim, mas na época eu não achei que foi tanto quanto foi. Mas que foi? Você acertou Big Hit, você tava bem, era não, um projeto do time, como é que não, foi? Não, eu tive uma ascensão rápida dentro do Forbet, assim, acho que em alguns anos ali eu já tava dando aula, já era da turma principal, assim, e eu tive bons anos lá, assim, então, tipo, foi meio natural, assim, dentro da lógica do time, assim. Só que, pô, cara, se jogar pra time... Vegas é muito cara, tá ligado? Então é muito rápido pra... É muito fácil de você ter oportunidades muito grandes de jogar torneios muito bons, mas em ABI muito mais alto do que você está acostumado. Aí você pega uma down swing gigante, fica no ferro, make-up, buraco, é bola de neve, tá ligado? E a realidade da maioria dos jogadores que vem jogar em Vegas. É, o que se espera, né? Tipo assim, você se expõe a esse risco, tá ligado? E eu não tava preparado pra me expor a esse risco, e eu tomei o ferro, tá ligado? Foi puxado. Foi depois. Não, e aí eu voltei de Vegas e eu ganhei uma race interna pra ir pra Barcelona ainda. Aí só pra fechar o caixão com estilo. Ah, fui pra Barcelona. E dólar e euro. É isso, dólar e euro. Aí pacote completo. Fui viajar de novo. Arruma um Millions lá no Brasil e faz os três. Dólar e euro. É isso. Só se for um Millions. Julho, agosto e novembro e dezembro. Valeu, galera. É o hat-trick do ferro, né? Então foi meio traumatizante ali esse começo. Então, acho que se você fosse dar um conselho, é meio tipo... Entendo o que está acontecendo, tá ligado? Se prepare e tudo mais, assim, exatamente. Só que é isso. Mas aí, não vou dizer traumatizante, porque a experiência foi incrível, cara. É muito... Pra quem ama pôquer, tá ligado? Esse momento é muito especial. É diferente, né? Isso aqui é muito diferente de tudo, né, cara? Pô, é muito diferente do que jogar pôquer em qualquer lugar do mundo, né? Pra caralho. Qualquer lugar. Aqui é o que a gente vive aqui dentro, que a gente respira, a sensação, as pessoas, o torneio em si, aí aquela, pô, a mesa, o lugar ali onde fica, as mesas semifinal, final, as transmissões, o glamour, porque todas as mídias ligadas a pôquer do mundo inteiro, não é só... A gente vê muito, muito mundo pôquer, super pôquer, que é o que tem no Brasil, mas quando você vem nesse momento aqui que você começa a ver, pô, Rússia, Alemanha, você vê aquela sala de mídia, um monte de gente lá dentro, um monte de câmeras. É a mídia japonesa, tá? Exato. Você olha assim, caramba, o tamanho de vocês japoneses. Você vê o tamanho que é o pôquer que a gente só enxerga quando tá aqui, né? Que junta o mundo inteiro, né? Não, e pô, aí falando no seu caso, assim, especial, Eu a primeira vez que vim não joguei o Benevent, aí as outras duas vezes que eu vim, que foi 2022 e 2023, eu joguei pela primeira e segunda vez. E cara... Realização de um sonho, né? Nossa senhora, foi incrível, assim, e dia 2 e dia 1, tá ligado? Tipo assim, foi, em termos de resultado, foi uma bosta. Aí você que fez, tipo assim, pô, mesa final, tá ligado? Nossa senhora, cara. Já fiz dia 5. Né? E, porra, tipo assim... Loucura, cara. Deve ser, tipo, surreal. E, antes da gente passar pro Fosso pra contar a história dele, você falou que foi meio traumatizante ali, mas você acha que talvez aquilo também foi meio que, pô, eu precisava passar por isso pra poder vir as outras? Cara, né? Precisar passar, talvez... Tipo, um pouco chato, tá ligado? Um pouco caro, né? Mas que serviu de experiência. Exato. Tipo, assim, então, talvez o conselho seria, cara, venha pra jogar os de $200 e conheça. Isso. Talvez não... Você vai viver o mesmo lugar, a mesma nos bains mais acessíveis. Você não vai voltar pra sua casa botando a mão na cabeça, meu Deus, o que eu fiz? Perdi muito, como é que eu vou recuperar? Me foi no buraco, agora vou demorar muito pra sair e tal. Sim. Acho que essa é a melhor dica que a gente pode essa dar. É muito boa, porque a pessoa, assim, que tiver num momento bom pra vir, ela vai encontrar a oportunidade de jogar torneios muito fáceis, muito mais caros. Isso é muito tentador, tá ligado? Só que, cara, é isso. Tipo, acima de tudo, e essa é uma coisa que eu bato muito, cara, não precisa ter pressa, tá ligado? Tipo, beleza, se tá com condição estrutural, financeira de ir pra Vegas, passar um tempo em Vegas, venha, vai valer a pena. Mas não perde a cabeça, tá ligado? Não deslumbra, não vai na boa. Não. E Fosteira, na época que o baralho ainda era de madeira, como é que foi? A minha primeira vez foi em 2012. A minha história é um pouco diferente da dele, porque a dele já veio do online, né? E eu nunca joguei online, nunca joguei pra time, nem nada. Então, a minha vida era no live. Eu tive ali, já tava num momento bom de live, já tinha ganho o BSOP, já tinha feito algumas mesas finais e tudo. Então, eu tive uma oportunidade que juntou um cara que chegou pra mim, que é o Skinazi, falou, juntou a galera pra Vegas e tal, não sei o que. Ele disse, eu vou vender cota, vou fazer um jeito aqui e tal, não sei o que. Ele faz que eu compro. Aí, beleza, eu já sabia, pô, se Skinazi compra, eu já tô vendido, cara. Só vou dar uma diluída ali, porque é importante. Aí,
Cara, me movimentei, dividi em 7 cotas, aí ele comprou tipo umas 3, eu comprei 2, vendi mais 2, ou 3, eu não lembro, mas era tipo uma galera ali, tipo uns amigos da galera do clube que jogavam ali e tal, não sei o que, tipo empresário, né? Então juntou, fiz uma reta e vim, cara. Primeira vez vim. Jogou tudo já? Ou... Não, não, joguei uma reta de $35,000. É, já era uma reta muito boa. Já era uma reta muito boa, mas naquela época o dólar era 2 para 1. É, era R$70 mil. Era R$70 mil. Hoje em dia é uma reta de $15 mil. Porra, é isso, tá para menos ainda. Sim, tá R$5,50. É. Mas hoje em dia tem jogo mais caro ainda. É, né? Não, é. É uma reta de $5. É outra realidade. Sim. Aí eu fui e tal, não sei o que, tipo, não fui, tipo, fiquei break even, vai, vamos dizer assim, não foi nada. Mas foi bom, porque eu vivi a experiência e não fiquei no ferro. Bom demais. E serviu pra que em 2014, quando eu viesse, né, já vim com uma bagagem. Foi o terceiro ano, então, 2014. Foi o terceiro ano. Legal. Aí em 2014 já tive uma bagagem, eu joguei Main Event todos dois, né? Sim. Eu joguei Main Event já na primeira vez que eu vim, eu joguei Main Event. Que era o meu sonho, né? E, tipo, cara, eu não tive, tipo assim, eu arrisquei bastante vindo pra cá, eles permitiram jogar o Main Event, mas eu falei, cara, não dá, velho, demais. É justo. É muito alto, o banheiro é muito alto. E pra falar um pouquinho sobre essa experiência do Main Event, tem, como você falou dos salões, né, às vezes você joga lá no Bayless, obviamente no Rio era outra coisa, mas você joga no Bayless, vai pro Our Shoes, depois vai pra Nave Mãe. Como é que foi esse processo? Não era dessa mesma forma, mas também foi afunilando e todo mundo olhando. Como é que foi esse... É, tipo, você vai vivendo o dia a dia do Main Event, né? Então, dia 1, dia 2, até o dia 3 ali, todo mundo é boiada. Praticamente, rebanho. A partir do dia 4, começam a ficar ali aquelas... Eles vão pegando os caras, né? Tipo, pegando os caras chegando ali, ah, Jacobson, fulano, tá? São os famosos e os caras que já fizeram FT e tal, e vão... fazendo close. Você vai chegando, você vê que a câmera vem, filma você e tal, mas não é entrevista, só pega o momento de você entrar e tal, não sei o quê. Dia 5 pra frente, aí já era, mano. Aí já começa papum, chama outro e tal. Não sei já, o quê. Já sabe quem é a sua família, onde já você sabe, nasceu. Essa parada de família e dia tal, não sei o quê, foi no dia 6, pelo menos comigo foi no dia 6. No dia 6 que você tá ali, aí eles chamam você, marca o horário, tá no breakout, querendo conversar, e senta, tem uma salinha do lado ali atrás. Eu nem sabia que aquilo era uma salinha toda cheia de coisa. Parece aquelas coisas que os caras apresentam aí ESPN, com aquele negócio atrás. Sim, sim, sim. Parece aquilo ali, você senta na cadeirinha, eles fazem várias perguntas e tal, não sei o quê. Tipo, aí tipo, você é do dia 6 pra frente, né? Pô, aí você já você tá no dia 6 do primeiro evento, você, pô, já tá na estrela já, mano. Já tá ali, caralho, dia 6, que isso, mano, tal. É irado. Aí dia 7, esquece, né? Dia 7 então, é o dia final. Então, agora temos... eu tô mais dias, né? Agora tem 11. Ah, então, né? Agora eles aumentaram... Não, é porque na verdade tem 3 dias de mesa final, né? Não, mas no, pelo que eu entendi, não aumentou a quantidade em relação antigamente, não. O que eles fizeram foi porque espaçou, né? Porque, por exemplo, fez do dia 1 pro dia 2, até o dia 3 ali era igual. Aí depois fica 4, 5, 6, 7. E aí a mesa final que divide 6 renda, 3 renda, entendi. Pelo menos foi o que eu entendi, não sei se é isso. Não é isso, tivemos duas experiências bem distintas em Vegas. Uma de lá e uma de online, né? Mas ó, vou até falar, reforço 100% o que ele falou, cara. Se você quer vir pra Vegas, quer ver essa experiência, é teu sonho, venha. Mas venha assim, vende cota, vende pros amigos, põe o que você pode colocar e tal. Tá, não posso 35, eu vou jogar uma reta de 20, porque eu só posso colocar $3 mil que eu juntei. Bote seus 3, vende os outros 17, ali. Mas só coloque aquilo que, se você voltar e perder, isso não vai te dar dor de cabeça. Por quê? Aqui é legal, aqui é um sonho, o jogo aqui é relativamente fácil, vamos dizer assim, tem vídeos fáceis em relação online, com certeza, mas aqui também é uma variância gigantesca. A chance de você vir aqui jogar 10, 15 torneios e sair no ferro é muito grande. É muito grande. Problema nenhum. Mas eu sou muito bom jogador, tu é muito bom jogador, mas tu tem que escapar de 3 quedas de avião, duas fogueiras, 3 enchentes e 3 terremotos. Porque tem que ganhar flip, tem que não sei o que. Então, tipo assim, é uma variância gigantesca. Então, você achar que porque você é bom, vou pra Vegas, botar meu dinheiro aqui que eu vou ganhar, calma. Não, dá uma resinha aqui. Não vai nesse. Calma. É isso. Então, vamos pro segundo assunto agora. Os conteúdos do Mundo Poker gravados aqui em Las Vegas têm apoio do Caca Poker. No aniversário de 4 anos da marca, você pode participar de várias promoções dentro do nosso grupo de Discord. Abra sua conta no link abaixo, entre no Discord e participe dos Free Halls. Eu confesso que eu li pouco sobre isso, mas deixa eu fazer a chamadinha logo para ficar mais bonitinho, né? Legalização dos cassinos no Brasil. A gente vai comentar um pouquinho aqui sem muita informação. Acho que o Ana nem sabia o que tinha acontecido. Eu não li muita coisa, o Fosteiro também está focado no jogo. Mas para a gente tentar falar um pouquinho também de como está sendo a experiência, do que a gente vê aqui em Vegas. Uhum. E também tentar fazer alguma projeção que a gente pode
é imaginar para o Brasil, né? Passou a lei agora. Passou no Senado, né? Isso, mas pelo todo. Mas pelo que eu entendi, você passou no Senado ainda não significa muita coisa, porque é onde em barreira, onde vai ficar embarreirado é na mão. Na Câmara também. Não, cara, tem um monte de coisa. A Câmara não foi, já não foi? O Senado não era depois? O Senado é o primeiro, não. Enfim, mas vamos falar sobre... Eu não estou por dentro. Não vamos falar sobre a parte jurídica. Exatamente. A parte jurídica a gente não acompanhou. Mas entender mesmo como é que pode ser o impacto de como a gente vê o que acontece aqui em Vegas e que isso de alguma forma pode se refletir no Brasil. Eu acho que é mais esse ponto. Acho que isso que você fala para mim é o ponto principal que eles fazem aqui em Vegas. Eu acho que sou super a favor da legalização, óbvio. Eu acho que cada um é responsável por si. É, inclusive a legalização de outras coisas também, mas aí... Falando em relação aos jogos, eu acho, sou super a favor, mas eu acho que deveria ser feito no Nordeste, cara, tipo no sertão do Nordeste, como é feito aqui. Sim. Que aqui é lá no deserto, Nevada, no deserto. Nada, né? Então aqui é uma área considerada área indígena, não é isso? E aí aqui por isso é, pode jogar. Tem sólidos também. Tem sólidos, então eu sei que tem toda essa. Eu acho que deveria levar todo esse investimento para uma área ali para João Pessoa, para sertão paraibano, sertão. Baiano, sertão cearense, sei lá, numa área que tem, que eles criem uma estrutura como onde não existia, né? Exato, onde é seco, árido, pobre, região, para que isso possa trazer desenvolvimento pro Nordeste, possa trazer emprego, gere muito emprego para quem não tem emprego na região, para que as pessoas querem, eu quero jogar, pô, então não sei o que, porra, vai lá, é no interior da Paraíba, pô, vai pro interior da Paraíba, vai gerar, vai pega deixar. Voo, pega voo. A gente não pega voo pra vir no meio do novo do deserto. A gente não fica com os pés tudo rachado. Eu tô. Os nariz tudo saindo do sangue. Porque aqui é seco. Então, aqui é sim, horrível. Sim, sim. Aqui é um lugar horrível. Sim, é horrível. Sim. Tipo assim, o clima aqui nessa época. 42 graus. Pô, aqui é horrível. Com certeza tem 10 lugares, muito. 10 mil lugares melhores nos Estados Unidos pra eles fazerem esses cassinos. Perto de lago, de lagoa, essas coisas. Nos Estados Unidos. Só que isso já vai ter turismo, né? Só que isso já tem turismo. Lá já é desenvolvido por isso, né? Então assim, eu acho que. Vai liberar, vai ser feito, legal, acho massa, mas eu acho que deveria ser feito algo nesse sentido para que levasse mais desenvolvimento e dinheiro para uma área que nunca vai ter alguma coisa que consiga fomentar para a região, entendeu? Vai ajudar muita gente isso. Então... Foi legal o que você falou, porque eu tive, a gente teve, não sei se a gente teve essa discussão no Central, e eu falei com o Chifre até, ele estava apresentando, ele falou, e a gente tava falando, pô, onde você acha que pode ter um cassino no Brasil? E aí ele falou, pô, eu falei algumas cidades, pô, mas você não falou o local que com certeza vai ter, São Paulo. Eu falei, cara, São Paulo não é pra ter, cara. São Paulo não é o lugar pra ter. Sabe o lugar? Tipo, indo contra o que eu falei, se você escolhe um lugar pra você fazer o maior cassino, um dos melhores cassinos do Brasil, Balneário Camboriú. Já pensou, mano? O que não ia bombar um cassino em Balneário Camboriú, velho? Tem que fazer um... Região muito rica. Eu tô dizendo assim, né? Sim. Eu não sou a favor disso, eu acho que tem que ir pro Nordeste. Eu tô dizendo assim, pensando no que você falou... Se fosse um cassino em Balneário Camboriú, região muito rica. Perfil da cidade. Muito bonita, lugar bom, clima bom, próximo ali do outros países ali. Mas esse que é um outro ponto também, né? A gente tem cassino na Argentina, Uruguai, ali toda a região. Já é abastecido. De alguma forma, com certeza, isso vai impactar os caras. É injusto levar para Balneário, é injusto levar para São Paulo. Exato. Tô falando assim, pensando, aqui nos Estados Unidos eles não fizeram isso. Eles não levaram os cassinos para Balneário Camboriú dos Estados Unidos. Não, eles levaram para o meio do deserto para desenvolver e trazer dinheiro para uma região completamente diferente. Né? Eu acho que a gente no Brasil deveria fazer isso. Sabe em que momento, mas o que você consegue analisar desse cenário? Cara, então, não é um tema assim que eu me debrucei assim, né, profundamente, que eu tenho uma opinião formada, assim, eu teria que pensar mais sobre, mas eu acho que uma questão é que é inevitável, né? Tipo assim, esse tipo de coisas. Assim. Demorou, foi muito, né? Estranha demora, assim, me parece ser uma daquelas situações inevitáveis. Então eu acho que o mais importante é a gente tentar pensar qual a melhor maneira de fazer isso, assim, por exemplo, os pontos que o Foster trouxe são pontos interessantes de se pensar, assim, eu acho que esse tipo de coisa tem que ser levado junto, assim, né? Porque muitas coisas boas podem sair disso, coisas ruins podem sair disso também, vão ter pontos positivos, pontos negativos. E considerando que todo esse processo é inevitável, é uma coisa que uma hora ou outra vai acontecer. E o que você falou de pontos positivos e negativos é um processo que não é no ano que vem que vai estar tudo ok, né? Se a gente está, né? Talvez nem daqui 20 anos, mas assim, o que a gente olha muito aqui, por exemplo, você abre um site, você entra num cassino, tá lá. Gaming Problems, liga para tal lugar. Então já existe também, como obviamente precisa existir, uma rede de apoio, uma rede ali de suporte. Então
É toda uma estrutura gigantesca, então... É, igual tem o AA para quem é alcoólico, sim. Igual tem a... Pô, N... Narcóticos, enfim. É, exato. Então, tipo assim, é normal, é da... É como ele falou, é inevitável, é o futuro, a gente vive em sociedade, então a gente tem que ser discutido todos os pontos positivos e negativos das liberações e das legalizações de tudo que pertence à sociedade, né? Como aqui nos Estados Unidos, a gente vê que hoje aqui, por exemplo, tem vários lugares que o jogo é proibido, mas tem um lugar que você pode viajar e lá e você pode jogar, então você quer ir para lá, você quer se divertir. Você quer usar o seu dinheiro da maneira tem, que você... Tem, entre aspas, uma dificuldade. Fala, pô, ó, o cara pegou um voo, não. Pegou um hotel, foi. Sei que... É, então, tipo, pegou o carro, não é tipo, o cara saiu na esquina, saiu do colégio... É que você tá lá em Nova York, na Quinta Avenida e vai num cassino. Não, não é assim, entendeu? É. Eu acho que, como ele falou, tem esses, os lados, os pontos positivos e os negativos, tem que ser muito bem discutido nessa legalização para que possa ser... É, trazer benefícios para a sociedade. Acho que seja algo que seja bom para quem quer estar lá se divertindo, e para quem não está lá, seja beneficiado de alguma forma com aquele desenvolvimento, vamos dizer assim, social, cultural, financeiro da região. Eu acho que não dá para a gente alongar muito isso, mas eu queria uma opinião rápida de vocês. Se isso vocês acham que pode ser positivo ou negativo para o mundo do poker? De modo geral, assim, como é que vocês avaliam? Vamos deixar o Anão falar primeiro, senão pô, só eu falo. Não, eu acho que... Você conseguiu calar o Anão, isso é um fenômeno. me trouxeram uma pauta que não tinha muito pra acrescentar. Sim. Não, falaram de reta final em Vegas. Vamos falar de 4-bet bluff. Aí vocês vão ver uma aula aqui, viu? Contou paradinha. Tu é doido, vamos falar paradinha pra tu ver. Uma espiusadinha. mas pô... Eu acho que, em termos jurídicos, né, podem vir a existir complicações para o pôquer, né? De onde você pode jogar pôquer ou não. Isso, né? Dependendo da situação que o pôquer ficar no meio dessa situação, isso poderia gerar um problema, pensando exclusivamente no pôquer, né? Mas, considerando um cenário, digamos, ideal, assim, onde o pôquer é entendido como uma competição, ele é distanciado de... possíveis regulamentações que existam para jogos de azar, e o poker tem uma construção que seja para o poker, considerando as condições do poker, a realidade do poker, eu acho que a tendência é ser positiva, né? Porque é um mercado que acaba tendo muito próximo, acaba se conversando ali, acaba estando próximo de alguma forma, assim, né? E aí é mais dinheiro entrando no mercado e acho que inevitavelmente o poker ter um crescimento em cima disso. Fosteira? Não, concordo plenamente com o Anão, acho que é exatamente isso. E vejo sempre o modelo dos Estados Unidos como um exemplo pra gente, né? Porque aqui tem os jogos de azar, legalizado aqui em Vegas, e tem poker, mas tem poker nos Estados Unidos inteiro, né? É diferente, né? Você vê que, por exemplo, tem vários lugares dos Estados Unidos que tem poker, não é clube, né? Não tem clube, mas tem as salinhas de jogos e tal, não sei o que de poker, tem torneios, campeonatos, tem fora de cassino, mas... O que a gente percebe é que a maioria são dentro do cassino. Então eu acho que quando há legalização, de certa forma, tem isso ali a criação de novos centros para jogadores de poker também praticarem o esporte, poder jogar poker dentro dos cassinos. Porque facilita, né? Já tem a estrutura, já tem tudo. Tem o ambiente, tem o tamanho, tem o jogo lá dentro. Aí, tem o público. Aí, tem cara que joga cassino que começa, pô, tô perdendo muito dinheiro em cassino, mas gosto de me divertir, vai, aprende a jogar poker, para de jogar cassino e passa a jogar poker. Como também tem o jogador de poker que termina de jogar e vai lá jogar um craps, uma roleta, um blackjack, então, eu acho que isso... tem dos dois cenários, mas esse cenário do jogador jogando no cassino é bem grande. Mas eu acho que se mistura mesmo, se complementam em algum momento, eu acho que usando o exemplo que a gente tem dos Estados Unidos, eu acho que o futuro do Brasil é isso, é ter essa legalização, ter essa diferença de regulamentação, mas que eles vão conseguir se entrelaçar com o tempo, porque um ambiente está propício ao outro, né? É isso, então foi nossa pitada aqui sobre a legalização. Nossa, chutou. Uma coisa que eu fiquei na dúvida, que você falou que eu vou olhar depois aqui no Google, eu não tenho certeza. Se já passou na Câmara e agora foi aprovado no Senado, ou se aprovou no Senado e ainda falta na Câmara, porque pelo que... Na verdade passou na CCJ, não é? Passou numa outra, numa comissão. Eu ia chegar com a pauta. Porque assim, o que eu tenho em mente é que sempre chega... É duro, né, cara? Construir a pauta. Sempre vai indo e chega um momento lá que volta, que barra, né? Até porque no final também o Lula vai ter que assinar, né? Se o Lula não assinar, nada acontece, não é isso? A CCJ aprovou na quarta-feira, né, por 14 votos a favor, o projeto de lei, né, com a PL, que legaliza os cassinos, bingos, jogos de bicho e apostas de corridas e cavalo.
Então, mas aí tem um monte de coisa para acontecer. Mas na Câmara dos Deputados já passou. É. A proposta veio da Câmara dos Deputados, então já passou. Estava parada no Senado desde 2022. Porque, onde embarreirava que era por causa do lado evangélico já era. Segundo, pelo menos o Poder 360 lendo, é considerado pelo governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva como uma possível fonte de compensação à desoneração da folha de pagamento de setores de economia de municípios. Ou seja, de certa forma, parece que o governo, o presidente está... Esse governo está gastando bem, então vamos precisar de dinheiro. Estão furados. Libera os cassinos, vão arrecadar. Então, pode ser que a tendência seja bem pró-cassino e que em breve a gente veja isso. Um time de poker elite e uma comunidade. A CNC é sua escola de poker. Aprenda com os melhores jogadores de poker do Brasil. Faça sua inscrição clicando no link da descrição. É, eu acho que é bem legal. A galera quer ouvir muito disso porque, tipo, cara, notícia, o que você posta no seu Instagram lá, tipo, é o que você filtra pra passar pro público. Mas tem muita coisa que a gente acaba não falando porque não tem como, né? Não faz muito sentido. Eu trouxe uma pauta aqui que era que vocês falassem. Eu coloquei aqui três jogadores não brasileiros que vocês mais admiraram ao enfrentar aqui em Vegas. Cara, eu acho que não precisa ser exatamente isso. Tem jogado com ele na mesa e tem visto ele. Mas o ponto também, assim, são dois pontos. Pode ser o cara que você mais admirou, mas também pode ser alguma coisa. Cara, eu vi um cara que era muito diferente de jogar, enfim, de alguma forma isso chamou a atenção. Tá. Então é mais tentar contar uns bastidores de mesa mesmo, pra galera que vê, porque tipo, não vai parar assim e falar, ó, galera, aconteceu isso aqui na minha mesa. Sim, você não vai fazer isso. Você fala pros seus amigos. Você não fala muito. Então é isso. Então eu quero que nossos amigos do Central Mundo Poker possam ouvir os bastidores do que rolou nas mesas. Não necessariamente desse ano, outros anos, mas enfim. Fica à vontade, Foster. Esse ano eu nem teria nada, muita coisa pra falar, que, tipo, não aconteceu nada muito ainda. Eu tô aqui uma semana, 10 dias no máximo. Mas em 2015, um ano depois do meu novo webinário, eu tava naquele hype, aquela negotão, não sei o que. Eu joguei um torneio chamado Marathon, que não existe mais na WSOP, não sei porquê, mas era um torneio de $2,620 o buy-in, e ele era muito deep, tanto que chamava Maratona, né? Eu era 5 ou era 6 dias de torneio, eu amava aquele torneio. E eu cheguei no dia... Era impossível de terminar esse torneio. Muito duro de matar esse torneio. E eu lembro que eu cheguei no final do dia 3, benzão e tal, tava voando. E aí o Adrian Matheus, cara, sentou na minha mesa, velho. E eu ainda não... Eu sabia quem ele era, mas ainda não tinha... Você tá louco, meu irmão. Insano, cara. Tô olhando assim, esse cara... Um turnzão, braços, tijolo no turn. O cara fold e tal, não sei o que. Ninguém não tinha showdown. Isso que é essa, mano. O que esse cara tá fazendo aí, velho? Eu bem quietinho, eu bem durinho, meu irmão. Só vou matando aqui, velho. Só vou matando, velho. Porque esse cara deixa ninguém jogar. Ele foi... E aí, pô, ele já era um fenômeno, mas aí eu passei a acompanhar ele muito mais e tal. E aí, tipo, desde essa época, eu já tive essa impressão dele, assim, que ele foi um dos caras que mais me impressionou na mesa, foi ele. Enquanto a gente tá gravando aqui, já começou o dia 2 do 250K, que é o torneio mais caro dessa temporada da WSOP. E ele passou como segundo em fichas. Se eu não me engano, o stack inicial é 1 milhão, ele passou com... Ou 750 mil, ele passou com 4 milhões lá, vai casetado. Fez a arte dele lá. Pra mim, ele é o melhor jogador de live do mundo, pra mim, atualmente. Pra mim. Inclusive, teve o. Resta 1 lá. Quando falaram quando ele chegou, ele demorou um pouco, mas quando chegou em Adrian e Matheus, eu já disse: nossa, acabou, velho. O Márcio vai conseguir um empate ali, que eu vou ficar com ele ainda. Ele pegou quarto lugar, se não me engano, no 50K, foi eliminado pro Sérgio Aidó, que com certeza ele tem alguma pulsa ali, eles têm alguma coisa ali. E o Sérgio cravou, né? O Aidó cravou o torneio, tava lá no Rei, comemorando. Você tá falando de velho, mas ele vem de uma Triton de um mês atrás, que ele varreu a Triton, fez 4 FT, cara. O cara faz 4 FT de 10 torneios jogados, cara. Como é que é isso? O cara não faz 4 ITM, eu não faço 4 ITM de 10 torneios jogados. Como é que o cara faz 4 FT, velho? Que lombra é essa, cara? Teve um blefe dele contra o Manaus no Heads Up, lá que ele faz o Manaus foldar top 2, que é... Ali é difícil pra ganhar. Sim. É um blefe. Não, mas é... Não, vai, não tô dizendo que ele jogou mal, porque ele blefou errado, né? Mas tava, ele tava blefando ali um... Porra, duríssimo. Ele pagou muito alto. Mas você chegou a jogar de novo com ele ou... Infelizmente não. Mas eu troco ideia com ele. Ou felizmente, né? Eu troco ideia com ele pro Instagram, troco uma mensagem e tal, não sei o que. Tipo, que massa. Fudeu muito. Acabou com você, né? Tipo assim, teve uma vez que eu joguei. Teve uma vez que eu sentei com o Foster e ele contou na vez que eu joguei. Não,
eu já tava ruim essa, já não tinha coisa boa pra falar, tá ligado? É porque, sei lá, eu fui pro carreta final também em Vegas, tipo, não tive oportunidade ainda. Tá parecendo. O que, cara? Tá parecendo assim, tipo, tudo dando certo pro Fosso e tudo dando errado pro Anão. A gente trouxe você pra apanhar aqui, cara. Eu tinha que ter deixado ele falar primeiro. Eu juro que eu quase pensei, porque eu tinha certeza que ele ia ter uma resposta boa. É, não, foi pro Phil Ivey. Pô, eu ganhei um flip do Phil Ivey, porra. Foi filmado, tem a filmagem no YouTube, eu assim atrás dele. Aqui, ó, chamando. E ele assim, ó. Caralho. É, conta duas, pronto. Fica a minha sua. Ah, não. Vou te emprestar do Fiat, vai. Conta do cara no online. É, no online tem umas paradinhas boas. Não, mas, cara, tipo assim, mesmo eu não tenho nenhuma história assim, né, com estrela lá, tipo assim, nenhuma mesmo, assim. Que eu acho que uma parada que ia ser marcante pra mim, esses dois que você falou, ia ser, tipo, especial mesmo, assim. Tanto. Matheus quanto o Live, né? Aham. Pô, o Ivy é muito. Ele é. Diferente, tá em outra partida. É, eu tá ligado? Cara, eu vi ele aqui assim, eu tipo. Tá ligado? Dá um susto. Eu também. Quando você dá aquela. Caralho, nem morreu. Parece cara, como se fosse um personagem. Uma lenda, assim, tá uma lenda. Mundo, é meio surreal mesmo, assim. Então eu não tenho nenhuma vivência dessa. Só que, cara, é muito legal vir pra Vegas e jogar assim, porque. Cara, gente do mundo inteiro, tá ligado? Então tem muita resenha boa, assim. Ontem, cara, tinha um chinês na minha mesa que não parava de falar, cara. Ele, você com dor de cabeça, quase vomitando, cara, o chinês falando. Eu passando mal, assim. Aí o Paulo, eu falei pra ele, cara, eu tô quase morrendo aqui. Não parava de falar, tá ligado? Gente boa pra caralho, me seguiu no Instagram. Ele viu que, tipo assim, eu tava, às vezes pegava ele e gravava uma coisinha, assim. Ele, o que ele tá fazendo aí? Ele foi lá meu celular, assim. Nossa. Aí eu falei, não, eu crio conteúdo e tal. Aí ele... Ah, vai querer que eu te siga agora, inglês, não falo bem inglês, tá ligado? Mas vai desenrolando. É, na primeira vez que eu joguei o Main Event, tinha um cara na minha mesa, um alemão, que ele tava do meu lado, assim, ele era recreativo, tava jogando bem, e eu tava apertando a mesa, assim, daquele jeitão, né? Vrau, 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 vrau. E aí ele meio que, tipo assim, sabe quando a mesa meio que... A mesa cria um respeito, assim, tá ligado? Você tá dominando a mesa mesmo, assim. Eu tava assim, né? E aí ele meio que começou a me pedir umas... Meio que tipo uma validação, assim, tipo... Perguntar umas coisas, assim, tá ligado? E aí eu comecei a trocar ideia com ele. Ele tava jogando bem, assim. Era tiozinho ou novo? Não, ele era mais velho, assim, né? Tipo, um pouco mais velho que eu, assim, é. Tipo, entre os 35 e 40 anos, assim. Não, ele era um pouco mais velho que eu. Eu nunca usei a expressão tio, né? Só falei que ele era alemão. E aí eu perguntei o que ele fazia, né? Aí ele falou que ele jogava tênis de mesa. Aí eu, porra, velho, o cara tá jogando um torneio de 10 mil dólares lá, tá ligado? E ele não joga é tênis de mesa, tênis. Tipo assim, deve ser enjoado. E cara, você fala inglês, né? Daí a minha cabeça já começou aqui, tipo assim. Eu fiz uma entrevista pra ele, tá ligado? Eu pensei em como que é a jornada, a partir de que momento que começa a valer a pena, quais que são os desafios, como que é a rotina de treino dele. Eu queria falar tudo isso, só que eu não falo bem inglês, tá ligado? E aí eu, nervoso pra caralho, assim, queria falar alguma coisa, eu olhei pra ele e falei... Is it hard to play table tennis? Tá ligado? Aí ele olhou assim pra mim e falou... Yes. Respondi. Tá, beleza, valeu. Se quiser mais detalhes, me pergunta. Qualquer coisa que você quiser saber. Cara, essa me marcou muito. Mas o conselho bom é assim, também vem aprendendo, falando inglês também. Não, cara, eu acho que, tipo, o que me trava é esse medo, tá ligado? Sim. Porque, tipo, quando eu tava pensando o que eu ia falar pra ele, eu tava pensando em inglês, né? Não foi, tipo, que eu vou falar em português e... E eu conseguia, tá ligado? Eu sabia as palavras mais ou menos, ele ia entender. Só que eu fiquei com tanto medo que eu não consegui nem perguntar, tá ligado? É igual o gringo lá no Brasil, né? Que ele fala, como vai? Tu tá bem? Tipo, né? Todo, né? A gente quando passa a falar inglês, sai falando e eles escutam tipo assim da gente. Sim, mas sim. Entende, cara. Quantas vezes alguém colou que sabia falar português assim, mesmo desse jeito assim, né? Mesmo se esforçando e você não conseguiu se comunicar com a pessoa, tá ligado? E ele tava querendo conversar comigo, ia ter sido muito bom se eu não tivesse... Mas é isso, cara. Coragem. Não, e ele deve estar falando todo mundo. Não, o Ramon tá falando nada, o Ramon não fala inglês, né?
Ele não tá tentando, não. Não, tá tentando, mas ele usa o celular, o trânsito tá, pô, sofrendo. Ele tá sofrendo, porque o Ramon chega... é o cara que mais conversa na mesa. Não, mas aí aqui GG, zero conversa. Ele tá zero. Aí, por exemplo, ele. Chega na frente. A gente foi no Win, ele. Não, ele chega no quarto, ele passa 2 horas conversando com o time. Quem sabe sou eu, dou 12 boa noite pra ele. Ele, não, mano, peraí. Ele a gente tava no Win antes de ontem. Aí ele levantou, depois de 1 hora e meia, 2 horas, sei lá, ele chega do meu lado, lá me cutuca na mesa, eu foi, velho. Pede um café pra mim, pelo amor de Deus, mas já pedi 3 vezes café, eu falo o que tu falou e a mulher não entende. Eu acho café, no sugar, só isso, coffee, no sugar. Se tu falar só coffee, no sugar, ela vai não entender. Não tenta falar igual, quer falar igual português, ele quer falar, fala só me coffee, dá por favor um café, please, I really want. Tá só ligado? Coffee, no sugar, eu acho que eu já falei, ela tá fazendo questão. Vai ter que ser salvo pela edição. Tá, ó, se vazar, ia filmar. Se babou aqui, viu? Não se corta isso não, viu, editor? Se o editor cortar isso, viu? Não, eu tenho uma negociação que eu me espirrei toda de uma hora. Aí ele, cara, eu já pedi, velho. E ela parece que faz questão de não entender, velho. Não traz. Eu, tá bom, vou pedir. Aí eu pedi, fui lá deixar pra ele estar aqui, cara. Cara, é foda demais. É foda, pra quem não fala inglês, é sofrido. Não, e aí a primeira vez que eu vim, ficou no quarto eu, o Vitão e o Vitinho, que eram outros 2 jogadores do Forbet. Aí o Vitão conseguia falar pior que eu em inglês. E eu já era enjoado, né? Já era ruim. E o Vitinho desenrolado, né? Aí a gente ia nos rolê, o Vitinho falava tudo, a gente... The same, the same. Era o tempo todo, the same, the same, the same, the same. Aí ficou até, ficou marcado essa do the same. Cara, eu acho que é isso. Eu acho que é bacana a gente entender um pouquinho desses bastidores. Eu acho muito legal. Porque você realmente vive muita coisa aqui. E é o que você falou, as culturas diferentes. Acho que você também... Deve ter. Ele tinha um Adrian Matheus no bolso, né? Então ele tava com o Super Trunfo. Aí quando a gente fez a piada que ele tava com o Super Trunfo, ele falou: não, é que eu tenho 2 Super Trunfo, eu tenho 1 par de Super Trunfo, não. Mas isso aqui é assim, acho. Mas com certeza você já viveu coisas parecidas também, né, pessoal? Pô, com certeza, velho. Várias. Bom, são muitos anos vindo, né, cara? Porra. Tá doido. E eu, no começo, ficava 45 dias, eu era retardado, eu não tinha filho, né, cara? Era mais fácil pra mim, né? Era só eu e minha mulher, então às vezes ela vem comigo. Ficava 15, 20 dias, voltava e tal, e eu ficava 45, cara. 45, hoje em dia eu não aguento mais, hoje em dia eu fico 30, cara. Eu vou ficar 30 a primeira vez. 30 eu acho ideal, mano. 30 eu acho ideal, porque se fica muito, pelo menos assim, né, minha opinião, né, de grind live. Se você fica menos, tipo, 15 dias, 18 e tal, cara, você consegue jogar ali, mas, pô, você não tem uma amostragem. Não que 30 dias tenha uma amostragem muito grande, não é isso. Mas pelo menos 30 dias, se você for um cara que gosta de jogar, como eu, que você cai de um, vou pra outro, eu não paro, que sou retardado, você consegue imprimir bastante torneio, assim, sabe? Com certeza. Um volume relativamente legal pra você ali ter uma... Às vezes conseguir alguma coisa. É fácil de dizer que tem 3 torneios por dia aqui, pô, bons. Tranquilo, assim. Você consegue tranquilo. Já 2 é antes, 3, pô, aí... Mas aí eu acho que dá pra você fazer um negócio, você consegue um pouco mais ali até o main event, entendeu? Se você vem pra cá e eu, pô, é um dia de deslocamento, depois um dia de deslocamento de volta, aí tem o jet lag, um dia que você chega que você tá cansado, outro dia e tal. Você vem passar 10 dias, você vai jogar o quê? 5, 6 torneios, tá ligado? E se você tá vindo pra jogar o main event, aí você não joga nada. Você vai chegar, você não vai ter nem pego o ritmo da parada e vai estar no main event. Você não vai estar em game ainda, né? Eu falo muito disso com os meus amigos, tipo, uma coisa é você chegar lá pra jogar, outra coisa é você tá em game. É quando você já tá lá jogando, você já passou por várias situações, você já tá adaptado ao field, ao tempo de jogo, a tudo ali. Pá, pá, sua cabeça já tá em outra frequência, você entra no main event lá em cima. Exato. A coisa é você vir do Brasil, chegar e jogar o main event. Você tá numa frequência completamente diferente do jogo, completamente diferente. E essa adaptação custa um tempo, às vezes dinheiro. Os primeiros dias são sempre mais difíceis. É isso, então esses são os bastidores de Las Vegas com 2 pessoas que trouxeram bastante... conhecimento pra gente. A Gamers Wallet é uma carteira digital livre de burocracia, simples e prática. Abra sua conta e participe das promoções do nosso grupo do Discord. Dessa vez eu não vou errar. Não vai. A gente vai pro último assunto. Eu não vou deixar o Fossa falar primeiro. Mas eu acho que vai ser uma construção legal. Cara, você tá... Perguntar agora pro, um pouco sobre criação de conteúdo. Né? Você tá com... Você falou que tá começando agora. Uhum. Você tá 6 meses se dedicando a isso. Eu queria que você me falasse um pouco de como você tomou essa decisão, como é que tá sendo esse desafio, e depois passar um pouco a bola pro Foster, pra ele falar um pouco como é que foi
na vez dele, o que, que ele viu de positivo, o que, que também, de alguma forma, foi negativo nisso aí. Então... E mais uma vez, mais ou menos umas 20 vezes mais de experiência. Eu sou mais velho. Eu queria estar, eu queria ser mais novo. Eu queria ter essa experiência toda. Eu queria eu estar começando agora, fazendo tudo e tal. Cara, eu já comentei isso com você em outras oportunidades também, né? Eu observo um potencial de crescimento muito grande um potencial de crescimento de mercado e, consequentemente, de criativo e de produção, assim, dentro do meio do poker, assim. E, particularmente, eu sou uma pessoa que gosta bastante do aspecto de comunicação e tal, então a minha decisão de ir entrando para esse lado, assim, foi passando muito por isso. Só que uma dificuldade que eu senti, assim, embora eu seja uma pessoa muito bem relacionada dentro do meio, assim, né, eu conheço todos os principais jogadores do Brasil, assim, amigo da maioria, os que eu não sou amigo é só porque a gente não teve oportunidade, assim. Tipo, né? Foster que tá... assim, a gente não teve a chance de conversar aqui, mas... Tipo, eu gosto muito de conversar com outros jogadores de poker e trocar experiência, né? Procurar aquilo para agregar, e fiz isso a minha carreira inteira. Então, eu entendia muito bem da estrutura da coisa, senti que tinha muita coisa para acrescentar, para falar sobre, mas eu senti que quando eu falava sobre as coisas, ou quando eu tentava fazer alguma coisa, é como se tivesse uma bolha, assim, das pessoas que... Vamos dizer, as vozes que reverberam, assim, dentro da bolha do nosso nicho, assim. Eu senti que eu tava fora dessa bolha, saca? Ninguém ouviu o que você falava. Não, então, só que, tipo assim, fora, só que bem perto, assim, sim, tá ligado? Então, o que você falava, tinha outra pessoa que tinha voz, falava. Isso, aí tudo bem, isso mesmo, esse cara tá certo. Foda, você, mano, tipo, contar a piada, aí ninguém ouviu, isso. Aí alguém conta a piada, todo mundo ouviu. História da minha vida, inclusive. Então, essa era uma parada que, quando eu comecei a pensar, assim, tipo, cara, eu acho que vale a pena me relacionar mais com a produção de conteúdo, eu imaginava que ia ser mais longo esse processo, assim, porque pra furar essa bolha, parecia ser, tipo, pô, eu ia ter que investir muito em dedicação e naquele momento eu não tinha condição estrutural pra, tipo, parar e fazer a mesma parada, tá ligado? Aí eu comecei a fazer algumas coisas pra tentar, tipo, me aproximando mais de dentro dessa bolha, né? E nisso eu decidi, tipo, por exemplo, jogar o Main Event em Foz, tá ligado? Lá do BSOP. E aí eu ganhei o Main Event. Aí, tipo, sei lá, em um dia, assim, 300 pessoas começaram a me seguir, mandar mensagem e falar. E aí, tipo, e cara, durante a viagem, eu conversei com a Lali muito sobre... E eu conversei com o Pive, né, e ele sabia que eu tinha intenção, assim, de, tipo... E eu falei exatamente isso que eu tô falando pra vocês, eu falei, né, tipo, mano, só não sei quanto tempo vai levar pra furar a bolha. Aí no dia seguinte, tipo, eu acho que furou a bolha, né, eu falei, ah, mano, acho que agora dá pra começar. Pô, aí eu comecei, certo, né, cara, tipo, um hitzinho ali que veio pra... Não, e foi uma decisão, tipo, em termos de estrutura, assim, que não fez sentido nenhum, tá ligado? Tipo, e eu sabia que não, eu falei, assim, meu sócio meio puto, tá ligado? Tipo, mano... Beleza, vai, tá ligado? Tipo assim, vai, vamos lá, cara. E aí, tipo, deu boa, assim, né? Financeiramente foi uma boa. E aí, só pra finalizar um pouco, assim, né, o aspecto da trajetória, eu não sabia muito por onde, tá ligado? Tipo, beleza, produzir conteúdo. Mas e aí, qual conteúdo, tá ligado? O que eu vou fazer? Vou fazer piada? Vou fazer o quê? Não sabia muito bem o que fazer. Eu sentia que valia a pena investir no ao vivo, tá ligado? Eu acho que eu tenho uma dinâmica boa de ao vivo, consigo desenrolar. E aí já, tipo, nisso, né, teve lá o BSOP, aí eu falei, bom, agora já vale a pena começar mesmo a parada. Aí eu tava no Millions lá no fim do ano, e aí tava rolando uma série do Game of Gold. E a galera... Tipo, eu tava recebendo os feedbacks de amigos meus falando, porra, uma parada muito diferente de tudo que já rolou e tal. Aí eu comecei a fazer o react, tipo, comecei a assistir ao vivo em live, assim, e deu certo, a galera que acompanhou ali. Tipo, óbvio, né, o alcance era menor do que provavelmente se fosse hoje em dia a gente teria, tipo, alcançado mais gente com isso, porque... Mas a galera que participou, tipo, fiel, né?
feedback muito forte, tá ligado? Eu falei, ah, mano, foda-se, vamos embora. Aí eu tô nessa, né? É difícil ou tá prazeroso? Não, bom pra caralho, eu amo fazer, cara. Tipo, agora, por exemplo, eu pretendia fazer live todos os dias. Eu tive um problema técnico ali, que eu tô sem meu computador, porque, enfim, eu esqueci o cabo do... Mas é isso. É, só que eu tô tentando resolver isso, pra conseguir manter, porque a consistência é muito importante, né? Mas é isso, esse é o meu momento, assim, né? E você, Fosteira, você não é mais tão ativo ali nas redes, mas... já fui muitos anos, né? Durante muito tempo. Na verdade, hoje eu trabalho muito numa outra parte, né? Eu tenho outros negócios, tenho empresas e tal. Então, assim, eu trabalho um pouco da parte do conteúdo quando eu tô jogando ali, mas eu não tenho mais essa pegada diária, né? Então, eu também tive um grande problema com o meu Instagram, que eu ainda não consegui resolver. Aquele problema de segurar o alcance do cara, porque eu fiz... Cabaço meu, é o meu também, tipo, de promover coisa e tal, não sei o que, quando sem não saber, pode, é exato, é. Porra, meu irmão, aí vem a reclamação e tal. Shadowban, não sei o que. Esse negócio todo aí, eu tô passando por esse processo. Só que aí também é o tipo da coisa que tá indo e eu também, aí eu tô vendo que tá aumentando, tá deixando, tá, não tá nada que tá assim, que eu esteja muito... Vai ter jeito, vai ter que fazer o futuro do meu evento. Eu pensei nisso, pô, faz 10 anos, né? Assim, falei, tá bom, né, de 10 em 10, cara, eu vou meter outro. Mas assim, voltando pra realidade... Eu tenho trabalhado muito menos assim nessa parte de conteúdo, né? Praticamente só. Mas o que eu queria te perguntar é justamente isso. Como é que foi aquele momento que você falou, cara, agora eu vou me dedicar totalmente? Ah. Se foi também depois do Big Hit, como é que foi esse processo? Não, durante o Big Hit eu já fazia, mas com o Big Hit tudo mudou, né? Sim. Porque aí, porra, ganhei alcance, ganhei seguidor, ganhei. O Big Hit, né? Mesmo final, de repente dá pra saber essa cara aí, né? Mas antes. Ou fácil, eu já fazia Instagram. Já fazia, já tava. Uhum. Mas era pouco. Uhum. Eu ia fazer tal, e depois disso, pô, só pum, pum, aí pum, vai, pum, né? Aí você só aperta o acelerador, cara. Vai entendendo. Não tem demanda. É, exato, não, nada de sobrando. Não, você faz só apertar o acelerador e vai mandando bala. Trabalhar e fazer conteúdo e escutando muita galera, feedback da galera, porque às vezes também fica chato, você só aquela mesma coisa ali de fazer toda hora. Tem vários caras que eu sigo e que eu acompanho e tal, mas aí você vê ali todo dia a mesma coisa. Aí tipo assim. Mas você não quer mais nem assistir, porque você já sabe que é aquilo, que é mais do mesmo, né? Então, tipo assim, quando você começa a escutar mais, a galera faz isso, faz aquilo, você vai vendo outras formas de você, como piada, com brincadeira e tal, aí você vai vendo que as coisas vão mudando, até o Instagram com essa mudança mesmo de virar influência digital influência e tal, estudar sobre isso, a captação, como acha mais, como capta mais, nesse dia posta coisa técnica, nesse dia pôs uma piada, nesse dia a galera já se organizou muito mais hoje para ser um conteúdo bem mais legal. Ou assim, pessoal, os jogadores começaram a ativizar mais, ou de alguma forma aprender alguma coisa, enfim, tem. Não, eu tive uma época depois do Nova Menage que eu fui muito caçado nas mesas, tipo assim, a galera queria pagar para ganhar 1 milhão, isso aconteceu. É meio normal também, né? Tipo, meio do movimento do jogo, vamos dizer assim. Mas também nada demais. Mas me arrepender não, porque também sempre foi um cara que nunca gostei muito de ficar batendo papo, discutindo internet. Então, nunca fui um cara político, de botar coisa política e tal. Quando eu boto alguma coisa que seja uma brincadeirinha, alguém já me dá alguma coisa, já vem reclamação e tal. Inclusive, já aconteceu recentemente assim, sei lá. Eu tava no Kaká Poker, acho que tem um ano e meio, 2 anos, sei lá. Postei alguma coisa, mas não era fazendo apologia a nenhum dos dois lados. É. Até porque eu digo bem claro, pra mim é tudo igual, velho. O que não presta é o sistema, não vai mudar nada. Não é quem tá lá que é o salvador e tal. Então eu não tenho ninguém em cima de um pedestal. Mas eu postei uma coisa e dei risada e tal, não sei o quê. E veio um cara, mano, do nada e tal, não sei o que, falar, que você tá apoiando e tal, não sei o quê, não sei o que. Você tá doido, mano. Exato. Tipo, eu respondi meio assim. O que o cara fez? Mano? O cara foi, velho, na página do Kaká Poker. Mandar mensagem pro Kaká Poker, pra diretoria do Kaká Poker, que aquele cara que vocês têm lá no Brasil e tal, tá postando coisa pro lado político e tal, não sei o quê. Aí quando eu recebi lá, que o cara mandou lá, o chefe lá do Kaká Poker, que mandou lá do Brasil, mandou pra mim, o Diego, mandou, Fosta, aí tu não sei o quê. Eu disse, pô, vem minha postagem lá, ele é realmente a postagem, não tem nada demais. Então você levou sempre de uma leveza ali. Mas esses caras são doentes e tal, deixa pra lá, apaga, nem posta nada e tal. Aí eu fiquei com isso na cabeça, meu irmão, cara, não pode... Nada que é assim muito, você pode, porque senão você vai ficar ali se expondo, aí tem que responder, tem que dar satisfação, aí tem que explicar, e eu nunca fui muito pra essa linha, tá ligado? Você foi mais pra linha do, ah, valeu, beleza, tá, tchau, pronto. Ah, não tem dor de cabeça, né, muito? Eu não gosto, né? Eu gosto, você tá louco, velho, cara doente, cara não deve ter nada pra fazer na vida lá e fica...
Ó, chegou. Chegou a capinha do Chief. Eu acho que é o meu. A minha câmera. Você pediu pra cá? Bom, é isso, cara. Eu acho que a gente viu um pouco desse. A gente viu muito do Foster nessa criação de conteúdo. Uhum. A gente tá vendo da sua parte. E eu acho que é uma tendência, né? É uma tendência de quem tá nesse momento, né? Acho que talvez você não esteja nesse momento tanto jogador, de player ali e tal. Mas eu acho que é uma tendência de quem estiver jogando e quem quiser de alguma forma se expor ou de alguma forma trazer alguma coisa para a comunidade. Vai ter que viver isso, né? É, assim. É... Você. Não vai entrar, não, calma. Tá. É, você. Bateu na porta. Não, vou deixar ali, só deixar. Ah, tá. É, show, funciona show. Aqui. Aí, ó. Tranquilo aí. No Brasil você tem que buscar e assinar. Tem que buscar, né? É, que tira uma foto e já foi. Você deixar ele muito tempo também, né? Dependendo do lugar. É, mas enfim, cara, sim. É, a gente também já conversou sobre isso em outras ocasiões, mas tipo. Ah, assim, 2 minutos atrás ali naquela. Ah, é, mas é que o pessoal só daqui a algumas semanas. Né? A gente já conversou sobre essa situação no futuro, sim, então, sim, né? No caso. Mas eu acho, eu tava pensando sobre isso depois que você me falou. Mas eu acho que tem um aspecto que é importante a gente lembrar também, que o poker é uma competição, tá ligado? Então, quando você opta por trabalhar com a criação de conteúdo, isso tem um preço competitivo, saca? Eu sinto esse preço, assim. É, eu trabalho meio dobrado para conseguir me manter competitivo num nível que seja satisfatório para mim e conseguir produzir conteúdo ainda, saca? É, mas... limita, saca? Eu sei que eu poderia estar competitivamente em níveis ainda mais altos se eu tivesse focado só nisso, se eu não tivesse decidido embarcar nessa jornada. É, e também isso torna às vezes um pouco mais difícil de trazer algumas pessoas que competem dentro do poker em nível muito alto para dentro da criação de poker. Mas deixa eu, vou até aproveitar que o Foster está aqui. Você não acha que isso é um processo, talvez, porque ele está começando? Que talvez em algum momento isso fique natural e não te onere tanto em relação ao seu jogo? Acho que não, acho que vai onerar tanto. Acho vai, que não, não tem. Assim. Tem boas notícias. Tem boas notícias, você tá ferrado. Não, tipo, você vê, por exemplo, pra fazer um negócio jogar nesse nível, mais caro e tal, e fazer uma criação de conteúdo e tal, tipo o Yuri faz. Mas, porra, quanto dinheiro o Yuri não gasta com equipe, com gente, com uma. Porra, uma nota aquilo ali pra ele fazer aí, beleza, aí. A galera trabalha e tal, ele senta, produz o conteúdo que tá aqui dele e tal, não sei o quê, e sai, a galera edita e tal, não sei o quê e tal. Pra ele, não tô dizendo que, sim, pelo amor de Deus, mas eu tô dizendo que ele consegue focar no jogo, jogar bem e tal, não sei o quê, cara, porque tem toda uma estrutura. Sim. Mas pro cara chegar nesse nível de criação de conteúdo com essa estrutura... É o Yuri, né? É o Yuri, né, mano? É tipo, pô... Então assim, não é tão fácil, tá ligado? É, pelo contrário, é muito difícil. É mais fácil você ser um muito bom criador de conteúdo e jogar poker ali no nível tal, não sei o que você consegue médio, fazer, ali, tal, não sei o que, ou você ser um só jogador, high stakes pro, tal, estudando, não sei o que, e você não tem tempo, porque senão você não faz outra coisa. Se você não tiver família, se você não tiver um trabalho, se você só jogar e estudar, aí você consegue chegar lá, mas se você ficar jogar e estudar, e aí não para, contra criação de conteúdo, não, vou fazer um vídeo, não, chama o cara, não, resolve o problema, não, cadê meu computador, cara, não tem como, cara. É. Humanamente, muito difícil, né? E para conseguir construir essa equipe também é muito difícil, assim, e nesse caso, né? Pô, na situação do Yuri, por exemplo, tem dois aspectos especiais, né, falando da Reg Life especificamente, assim, o Yuri, por ser, né, pelo menos um dos melhores jogadores do mundo, tipo assim, ele já tem uma colocação de mercado, de espaço, de visão, assim, muito grande, qualquer coisa que ele quisesse falar, as pessoas iam querer parar pro vivo, um dos melhores jogadores do mundo falando. Né? E aí a gente está falando dos melhores jogadores do Brasil, de jogadores intermediários, de jogadores recreativos, todo mundo que sabe quem é o Yuri vai querer escutar. Então isso já coloca ele ali numa posição muito mais avançada. Normalmente quem vai trabalhar com criação de conteúdo, as pessoas nem sabem quem você é, tá ligado? Tipo assim, você tem que... As pessoas... Prazer, eu sou 19, tá ligado? E eu falo isso, eu penso isso, tá ligado? Então... Todo esse processo ele acaba conseguindo pular por ser quem ele é. E além disso, tipo, ele tem gente muito foda perto dele, tá ligado? Tipo assim, eu sempre falo, o Fê Lopes, por exemplo, pô, sou fã pra caralho dela, assim, eu acho ela muito foda, tá ligado? Óbvio que tem mais gente foda, Mário, todos os dois, enfim, uma equipe gigantesca de pessoas. Sinistro, né? Só que ela é bom trabalho. E eles sempre crescendo.
Mas, tipo assim, isso também acelera, assim, né? Porque eu tenho certeza que eles tomam a frente de muitas coisas, assim, deles, né? É, até porque ele precisa ter tempo pra fazer o outro lado, né? Que é trabalhar, estudar, jogar e tal, pô. Cara, imagina ele criando conteúdo, ele mesmo, e ele desenvolvendo, e ele fazendo isso. Porra, e ele vai jogar que horas? É, exatamente, exatamente. Mas aí é isso. Então, tipo assim, eu acho que nunca vai chegar a ser natural, tá ligado? Tipo assim, mesmo na situação do Yuri ali, que tem toda uma estrutura gigantesca, um monte de gente muito competente, as pessoas construindo tudo para ele conseguir, eu imagino que algum preço ainda exista, tá ligado? Eu tenho certeza que pelo tamanho do comprometimento dele com a carreira, ele faz esse preço ser tipo, o menor possível ali para a parada acontecer, né? Ele consegue fazer ser o menor possível, mas assim tem algum preço. Mas mesmo assim, sim, eu imagino que tem algum preço, teria que perguntar para ele, que, né? Que um ser humano normal, com certeza, seria bem mais caro. Só que aí tem um outro aspecto, tipo assim, eu não sou Yuri, tá ligado? Eu sou um ser humano normal. Eu não jogo tão caro quanto ele, não tenho ambição, não tô construindo, não tô me expondo. Então o meu nível competitivo é muito menor. Aí por outro lado eu posso investir muito mais na criação de conteúdo, jogar muito mais, testar mais coisas, fazer, tá ligado? Então tipo assim, há uma balança ali, balance, tá ligado? Perfeito. E eu, pô, a gente ouviu o Bruno Foster e a Ana 19 sobre isso. E sabe o que eu acho que é mais legal? E agora bem finalizando o assunto, acho que não é muito sobre isso. Que o que vocês falaram não serve só pro poker não. Tudo que vocês falaram aqui vai servir para outras pessoas que talvez ouçam, que tem outras profissões. Ah, eu quero... Porque é a realidade, entendeu? Então dá para adaptar. Então acho que isso é uma coisa que eu fico muito feliz de ouvir, porque eu sei que qualquer outra pessoa que ouça, que não joga necessariamente poker, vai conseguir ouvir essas coisas e talvez... Ter uma interação ali na vida dele de alguma forma, exato, ter alguma coisa que a gente trazer alguma coisa, algum insight positivo. É que mais falando de criação de conteúdo, né? Que é algo que você consegue aplicar para qualquer nicho, para qualquer mercado. E já que a gente falou sobre o Yuri, a gente vai finalizar o programa, porque daqui a pouco a gente tá indo lá pro salão. Que ele tá... A última vez que eu tive... Estamos indo aí para te assistir, viu? É, 6 left, que vem esse bracelete. É 6 ainda ou já? 6 left. Sim. Que vem esse bracelete e, assim, finalizar agradecendo demais a participação de vocês. Valeu, galera. Pô, foi sensacional falar com Fosteira. Ah, não, a gente já grava vários conteúdos. É, esse é um programa Central Mundo Pouco, que a gente sempre faz aqui. Vamos ver, né, o que acontece. Sei lá, vier um bracelete, eu quero receber vocês aqui de novo. Eu trago. Se vier uma mesa final, vocês vêm também. Se a gente ganhar um bracelete, eu fizer FT do meu evento, a gente vai fazer um churrasco aqui. É isso. Fecha disso. Aqui é a casa do churrasco. Fecha disso, fecha disso. Talvez o meu churrasco tenha que ser... Não, né? Com certeza. Você é vegano? É, sou vegetariano. Né? No meu aí. É isso também. Não vou mandar no bracelete dos outros. Se eu quero fazer churrasco vegano, o mínimo que eu posso fazer é o bracelete. É justo, galera. Obrigadão. A gente segue ao vivo no Discord. No YouTube tem os cortes também. Então, o Central Mundo Poker não para. É, novas edições aqui de Vegas. Quadros de Coco já gravou o quadro com o Anão. Teremos outros quadros acontecendo aqui em Las Vegas. Então, obrigadão a todo mundo pela audiência e até a próxima.